Chegamos no aeroporto de Curitiba. E para conhecer a Ilha Saona, fechamos com a Brasil Passeios Punta Cana. Às 8 da manhã, a van nos pegou no hotel e fomos até a base da agência, que fica ao lado da Cocobongo. E este é o Marcelo, ele passou algumas informações sobre o passeio e seguimos de van até o rio Chavon. Na descrição do vídeo tem mais detalhes sobre a Brasil Passeios Punta Cana. O rio Chavon é um rio no leste da República Dominicana e corre no sentido norte-sul. Nas suas margens foi parcialmente filmado o filme Apocalipse Now. E passamos pelo condomínio Casa de Campo, onde muitos famosos têm casa por aqui, como a Shakira, Cristiano Ronaldo e outros famosinhos. Este passeio que optamos é o Saona VIP, com um número reduzido de pessoas na lancha e com um guia brasileiro. Nosso guia foi a queridona da Sayonara, uma nordestina arretada que mora há um tempinho na República Dominicana. No aquário de Baiahibe, a lancha fez uma parada para o grupo praticar mergulho com snorkel nas águas cristalinas com profundidade aproximada de 5 metros. E nesta parada aproveitamos para fazer fotos com um fotógrafo que acompanha o grupo. O local é realmente sensacional. Oi pessoal, então hoje nós estamos conhecendo o Mar do Caribe. Águas caribenhas. Estamos indo à Ilha Saona agora. Essa é a segunda parada. Passei. Conhecendo um pouquinho desse paraíso. E olha a cor desse mar. Azul. Verde turquesa.
feito uma paradinha para ver as estrelas do mar e fazer muitas fotos e sem tirar elas para fora d'água, pois elas podem morrer. Na praia Catuano, paramos por volta do meio-dia para almoçar. O espaço já estava reservado com um almoço bem brasileiro e com uma paisagem que, fala sério, sem palavras de tão magnífica. E o almoço, assim como as bebidas, já estão inclusos no valor do passeio, assim como petiscos, tábua de frios e bebidas que são servidas na lancha durante o deslocamento pela ilha. Por fim, a última parada é na praia de Abanico. O detalhe é que no passeio VIP, quando estamos chegando na praia, todas as outras embarcações já estão de saída e a praia fica praticamente deserta. Vale muito a pena o passeio Saona VIP. Tem mais detalhes na descrição desse vídeo. E se tiver alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários. E se você assistiu até aqui, aproveita para se inscrever em nosso canal e acompanhar outras dicas por lugares fantásticos. Vale lembrar que viajar é a única coisa que você compra e te deixa mais rico. Thank you.